safado, hein, gente? Viu já? Cadê você? Cadê Jaci? Ai. Esse time aqui é melhor, né? Ele é mais forte. Nossa senhora, gordo! Por que você não chutou no gol, gordo? É ele que chutou no gol, não tocar. Sempre roubou. É no campo e na quadra. Eu sei que ele tem contra nós. Gordo, tá enfeitando demais já, gordo. É que você tá no gol, fica enfeitando.
Bora, japonês! Vou voltar aqui. Cadê, Ivan? Deixa eu ir, vai. Sabe como foi, né? Então. É. Ai, Deus, Mas tem que ter um que socorro. chuta, velho. Vamos essa aqui. Sozinho com a bola, né? Verdade. Vai, Nego! O gol! Ô, João! Toca a bola! Ah, mas ganhar do Fogueira é difícil. Ah, não tem jeito. É só um milagre mesmo.
nessa hora que eu tenho a chance.